A água borbulhava perto dos pés de Frank quando o som veio. Um farfalhar grosso, pesado, como troncos arrastando-se pelo chão. Ele congelou. O ar da floresta estava denso, o silêncio quebrado apenas pelo bater do próprio coração. Algo enorme se movia sob as folhas, mais perto a cada segundo. Frank ergueu a lanterna e viu as árvores à frente se abrirem, lentamente, como se algo estivesse empurrando o mundo. Era possível ouvir o som de uma respiração profunda, úmida. O que poderia ser tão grande? E, mais importante, como sobreviver quando até o chão parece estar vivo? Frank sabia que não podia correr. Qualquer movimento brusco o transformaria em presa. O som agora vinha de todos os lados, como se a floresta inteira respirasse junto àquela coisa. Ele se abaixou lentamente, encostando a mão no solo úmido. Sentiu a vibração, o tremor de algo que se arrastava, pesado e constante. Meu Deus, isso não é uma cobra comum, sussurrou. O farfalhar cessou por um instante. O silêncio foi pior. Até os insetos pareciam calados. Então, um estalo seco. A água se abriu e Frank viu o que jamais imaginou ver em vida. O corpo da cobra era largo como um tronco. Suas escamas refletiam a luz como metal molhado. Frank recuou um passo, depois outro, até sentir o tronco de uma árvore em suas costas. A criatura ergueu a cabeça, lenta, quase majestosa, como se estudasse o homem que invadira seu domínio. O som do ar saindo das narinas da cobra ecoou como vapor, quente e ameaçador. Frank ergueu a lanterna e viu os olhos dourados fixos nele, inteligentes, calculando. Era um duelo silencioso entre homem e fera, e qualquer erro seria o último. O tempo pareceu parar. Frank lembrava das histórias antigas. Cobras que engoliam bois inteiros, criaturas que dormiam por décadas e acordavam famintas. Mas nunca acreditara até agora. A anaconda deslizou mais perto, lenta e confiante. Ele percebeu que precisava escolher correr e ser caçado ou enfrentar o impossível. O instinto falou mais alto. Agarrou o facão, respirou fundo e deu um passo à frente, gritando. Não por coragem, mas por desespero. A selva respondeu com ecos e o duelo começou. O golpe acertou o ar. A cobra desviou com rapidez impossível e o corpo colossal girou em volta dele. Frank sentiu o impacto. O mundo virou um turbilhão de água e escamas. A pressão era absurda. O ar fugia de seus pulmões e a escuridão começou a cercá-lo. Então, ele viu algo. Uma raiz grossa próxima, uma chance de escapar. Com a última força, cravou o facão e puxou. O som de carne cortando e o rugido da selva se misturaram. Frank respirou. Ainda estava vivo. Por pouco. Frank correu sem olhar para trás. O barulho da água sendo cortada por algo gigantesco o seguia como um trovão rastejante. Cada passo era um desafio. Raízes escorregadias, galhos que se enroscavam nas pernas. E o som terrível do corpo da cobra arrastando-se atrás dele. Ele sabia que a ferira, mas isso só a deixara mais furiosa. O cheiro de lama e sangue misturava-se ao ar pesado da noite. A floresta parecia fechar-se ao redor, sufocante. De repente, o som cessou. Frank parou, ofegante. Silêncio total. E então veio o sussurro, um roçar lento, como seda sobre pedras. A cobra ainda o caçava, mas agora em silêncio. Frank se abaixou entre duas árvores retorcidas tentando controlar a respiração. Podia sentir o coração batendo no pescoço. O som da floresta era enganoso. Cada folha que caía o fazia estremecer. Ele ergueu a cabeça lentamente e viu o reflexo dourado distante entre os arbustos. Os olhos dela,
observando, esperando. Aquele olhar não era de um simples predador. Era de uma criatura que entendia o medo humano, que o saboreava. Frank sentiu que não estava apenas fugindo. Estava sendo estudado. O vento trouxe o cheiro úmido da serpente. Um odor metálico e pesado. Frank sabia que ela estava próxima demais. Lentamente, ele pegou o facão, tentando não fazer barulho. Cada músculo do corpo doía, mas o medo o mantinha em pé. Um galho quebrou à esquerda. Ele girou, pronto para atacar, mas era apenas uma capivara que fugia apavorada. Frank engoliu em seco. O verdadeiro inimigo vinha pela direita. Silencioso como a própria noite, o ataque veio como um raio. Um jato de água explodiu ao lado de Frank. E a cobra surgiu, imensa, abrindo as mandíbulas. Ele rolou para o lado, sentindo o chão vibrar com o impacto do corpo da fera. A terra se abriu, folhas voaram e a selva rugiu com o som da luta. Frank golpeou às cegas, sentindo o facão raspar escamas duras como pedra. A anaconda recuou ferida, mas não vencida. Ele sabia que aquilo era apenas o começo. Ela voltaria. Sempre voltava. Ponto. Exausto, Frank caiu de joelhos, respirando com dificuldade. A cobra desaparecera entre as sombras, mas ele sabia que estava perto. O som distante da água se movendo denunciava sua presença. A selva parecia viva, cúmplice da fera. Ele olhou em volta buscando um abrigo, um plano, qualquer coisa. Então viu algo à frente, uma cabana antiga, quase engolida pelas raízes. Um abrigo ou uma armadilha. Ele não tinha escolha. Levantou-se e correu, o som da serpente ecoando atrás, cada vez mais próximo. Frank empurrou a porta da cabana com o ombro. A madeira cedeu, soltando um gemido longo e assustador. Lá dentro, o ar era denso, com cheiro de mofo. E algo mais. Ferro, talvez sangue. Ele apontou a lanterna e viu marcas no chão, longas e profundas, como se algo gigantesco tivesse passado por ali. O coração acelerou. O abrigo que imaginou ser salvação agora parecia uma armadilha perfeita. O farfalhar da floresta cessou. Nenhum som lá fora. Apenas o som de gotas pingando do teto e um leve deslizamento vindo do escuro atrás dele. A luz da lanterna falhou por um segundo, e Frank sentiu o pavor gelar o sangue. Ele girou ofegante, iluminando um canto. Havia um altar tosco, feito de ossos e galhos secos. No centro, uma pele de cobra estendida. Enorme, com manchas douradas. Ele se aproximou, os olhos fixos no altar. Então, notou a pele era fresca, ainda úmida. O som do deslizar recomeçou, vindo debaixo do assoalho. Frank recuou lentamente. Aquilo não era uma cabana abandonada. Era o ninho dela. O chão começou a vibrar. Um estalo seco soou sob seus pés. Ele deu um passo atrás. Tarde demais. O assoalho cedeu, e Frank despencou num buraco cheio de lama e ossos quebrados. O impacto o atordoou. Quando ergueu a cabeça, viu algo movendo-se entre os restos. A cabeça da anaconda, enorme, com olhos brilhando em verde e ouro. Ela estava ali, esperando. Frank tentou subir, mas as paredes eram escorregadias. A cobra ergueu o corpo, um círculo perfeito de poder e morte. Frank agarrou um pedaço de madeira quebrada e tentou se erguer. A cobra avançou, a mandíbula se abrindo em silêncio mortal. O cheiro era forte, quase sufocante. Ele girou o pedaço de madeira como uma lança, cravando-o entre as escamas da criatura. Um rugido, profundo, ecoou, fazendo o ar vibrar. Frank aproveitou a brecha e escalou o buraco, as mãos escorregando em sangue e lama.
Atrás dele, a anaconda se contorcia, furiosa. A selva parecia despertar novamente com o som da luta. Ofegante, Frank saiu do buraco e caiu de bruços no chão da cabana. A luz da lanterna tremia ao seu lado. Ele olhou para trás. O buraco estava quieto, a lama borbulhando levemente. Por um instante pensou que tinha vencido. Então, o silêncio foi rompido por um som surdo, pesado. O chão tremeu. Frank ergueu o rosto. Olhos arregalados. Do escuro do buraco, a cabeça da anaconda reapareceu, coberta de sangue, mas viva. Ele entendeu. Não havia como matá-la. Apenas sobreviver. Frank saiu correndo da cabana, tropeçando nas raízes e respirando como quem engole fogo. Atrás dele, o chão se movia. O corpo da anaconda rasgava a terra, quebrando troncos como gravetos. A lua, agora encoberta por nuvens, deixava o mundo mergulhado em sombras. O som do corpo colossal, arrastando-se, era ensurdecedor. Frank sentia a vibração no solo, cada movimento da fera como um tambor de guerra. A selva parecia viva, empurrando-o adiante, enquanto algo muito maior o seguia. A pergunta martelava sua mente: por quanto tempo mais o corpo humano pode fugir de um monstro sem alma? Ele mergulhou num riacho raso, sentindo a água gelada morder os músculos cansados. Precisava despistar a cobra. Submerso até o peito, tentou se mover devagar, sem fazer som. O luar refletia na superfície, e por um momento tudo pareceu quieto demais. Então, o que parecia ser um tronco flutuando ao longe se mexeu. Um leve movimento de cauda, quase imperceptível. Cauda quase imperceptível. Frank prendeu a respiração, afundando mais um pouco. O tempo parou. Cada segundo era uma eternidade. E então, 2 bolhas subiram à superfície. Logo antes de o rio inteiro parecer despertar, a água explodiu. A cobra surgiu, rompendo a superfície num turbilhão de lama e folhas. Frank foi lançado para trás, engolindo água e medo. Ele se agarrou a um tronco flutuante, tentando se manter acima da corrente. A luz do luar iluminava o caos, o corpo imenso, se enrolando em volta do tronco, apertando, esmagando. Frank puxou o facão, golpeando desesperado. Cada corte parecia inútil. A selva gritava ao redor, ecoando o som da luta como se fosse o próprio coração da terra batendo em pânico. O tronco partiu ao meio com o peso da fera, e Frank afundou novamente. A escuridão o envolveu, fria e infinita. Sentiu algo agarrar sua perna. O corpo da cobra, apertando, puxando. Ele se contorceu, o peito queimando por falta de ar. Então viu uma luz fraca acima, o reflexo da lua na superfície. Com um último impulso, golpeou a água e subiu, rompendo o silêncio com um grito de pura sobrevivência. A anaconda emergiu atrás dele, rugindo em silêncio. E Frank nadou como se o próprio inferno estivesse logo atrás. Frank emergiu entre raízes e lama, puxando o ar como quem renasce. Atrás dele, o rio borbulhava com fúria. A cobra não desistia. Ele subiu um barranco coberto de folhas molhadas, escorregando várias vezes até alcançar o topo. Lá de cima olhou para o pântano, uma massa escura e viva, se movendo lentamente sob a água. A lua reapareceu, revelando o tamanho da criatura, imensa, infinita. Frank caiu de joelhos, o corpo em frangalhos, e percebeu que a selva tinha escolhido o lado dela. Mas enquanto respirasse, ele lutaria. O dia começava a nascer, tingindo o céu de um vermelho abafado, como sangue diluído na névoa. Frank, exausto e coberto de lama, sabia que não podia mais fugir. A cobra ainda o caçava. Lenta, paciente,
como se saboreasse o medo. Ele olhou em volta e viu o terreno, um pântano raso cercado de troncos caídos, um campo de batalha natural. Ali teria sua última chance. Com mãos trêmulas, começou a fincar estacas afiadas na lama, usando o facão como estaca e esperança. Cada golpe no chão era uma prece silenciosa. Se ela quer lutar, vai encontrar o inferno aqui. A selva estava em silêncio absoluto. Frank podia ouvir apenas o som do próprio sangue correndo nas veias. Ele se posicionou atrás das estacas, o facão firme nas mãos, e esperou. O tempo parecia esticar, lento e cruel. Um estalo veio da direita. Depois, outro mais perto. O chão tremeu. A superfície da água começou a se mover em círculos lentos e largos. E então, o corpo da anaconda emergiu. Uma muralha viva de escamas, luzindo sob o sol que nascia. Frank não piscou. Sabia que aquele seria o olhar final entre caçador e presa. O ataque foi devastador. A cobra avançou, abrindo o caminho entre as estacas, quebrando-as com o peso do corpo. Frank rolou para o lado, desviando por centímetros. A lama voava como chuva. Ele golpeou, acertando uma das feridas antigas no corpo da fera. O rugido que ecoou parecia o som da própria selva gritando. A anaconda se ergueu, metade do corpo fora d'água, imensa e furiosa. Frank cambaleou para trás, o facão quase escorregando de suas mãos. Mas no olhar dele havia algo novo. Ele não queria mais escapar, queria terminar. A cobra atacou de novo, e Frank mergulhou para a frente, cravando o facão no solo. O corpo da fera se enrolou ao redor dele, apertando com força brutal. Os ossos estalaram, o ar escapou de seus pulmões, e o mundo pareceu se apagar. Mas sob a lama, Frank sentiu o metal frio, a ponta de uma estaca quebrada. Com o último respiro, agarrou-a e empurrou com todas as forças para cima. O grito da selva foi ensurdecedor. O sangue quente se espalhou pela água. A pressão cedeu. Frank caiu, imóvel. Coberto pelo silêncio do amanhecer, o sol subiu lentamente, dourando o pântano. Frank abriu os olhos, ofegante, o corpo tremendo. A cobra jazia imóvel, metade submersa, a água tingida de vermelho. Ele rastejou até a margem e olhou para o horizonte. A selva em silêncio. Testemunha muda da luta. Por um instante, o mundo pareceu em paz. Mas então, um som suave veio da água. Pequenas bolhas. Uma leve ondulação. Frank se ergueu, incrédulo, o medo voltando como uma maré. O silêncio parecia mentira. O pântano, que há pouco urrava, agora respirava baixo, como um animal cansado. Frank sentiu o gosto de ferrugem na boca e a dor espalhada pelo corpo, mas ficou de pé. A água parada brilhava com o sol fraco, e o corpo da anaconda boiava perto, meio submerso, sem um som. Ele quis acreditar que tinha acabado, que o pesadelo tinha afundado ali. Mas o vento trouxe um farfalhar leve e um chamado que não era para ele. Frank deu 2 passos, cauteloso, e notou marcas no barro, um caminho circular, repetido muitas vezes. Aquilo não era apenas território. Era uma promessa. Ele pensou por que uma criatura luta até o último fôlego. O coração respondeu antes da razão. Porque está guardando algo. E o medo voltou, calado, como água fria no peito. Frank se aproximou devagar, o facão baixo, sem força para outra luta. A água tocava o joelho, gelada e turva. Viu a ferida aberta onde a estaca rasgara a carne grossa. A cabeça da anaconda ergueu um dedo de sombra. Quase nada. E depois caiu. Não havia ódio ali, apenas cansaço antigo. Ele estendeu a mão, tremendo. Não para ferir, mas para entender. Na margem, marcas formavam um arco, indo e voltando para um ponto seco, escondido por raízes.
O peito de Frank apertou. Você estava defendendo algo, sussurrou, sem saber se falava com ela ou com a selva. O sol subiu mais um pouco, e o pântano recuou em silêncio, como se abrisse passagem para uma verdade simples e dura. Entre as raízes, o ar era mais quente, quase vivo. Frank afastou folhas com cuidado e encontrou o ninho ovos grandes, pálidos, cobertos por lama fina e fibras secas. Um estalo leve surgiu de dentro, como chuva miúda em telha. Ele engoliu o nó na garganta. A cobra não era um monstro sem motivo. Era uma guardiã. O mundo ficou pequeno ali, cabendo entre as mãos sujas e o brilho leitoso das cascas. Quem vai proteger vocês agora? Perguntou, e odiou a própria voz. A floresta respondeu com cheiro de terra e silêncio. Um sim e um não ao mesmo tempo. Frank pensou em esmagar tudo e acabar com o medo. Em vez disso, ficou, escutando o tempo nascer por dentro das cascas. Nuvens pesadas fecharam o céu e o ar cheirou a chuva. Frank juntou galhos úmidos, ergueu uma pequena barreira e acendeu um fogo baixo, mais fumaça do que chão. Não era para aquecer. Era para avisar ao mundo que ali havia vida. O pântano murmurou, distante, e o vento levou embora os sons que assustam. Ele ficou de guarda, o corpo pedindo descanso, a mente presa a cada estalo do ninho. De vez em quando olhava para a cobra. O peito dela mal se movia. Eu fico por vocês, disse. E a frase ficou pairando, leve, como cinza no ar. A primeira gota caiu e abriu um círculo na lama, lembrando que tudo retorna à água. Quando a chuva caiu de vez, o pântano cantou baixo e o tempo abriu uma porta. O primeiro ovo rachou com um clique tímido, depois outro e outro. Frank recuou um passo, dando espaço ao milagre. Pequenas cabeças escuras romperam a casca, olhos novos vendo pela primeira vez um mundo molhado e denso. A grande anaconda ergueu a cabeça um palmo, só isso, como um aceno. Frank sentiu a garganta arder sem dor. Era outra coisa. Ele se ajoelhou, agradeceu sem palavras e esperou até que o ninho respirasse sozinho. Quando levantou, a água já levava os cascos vazios. A selva parecia satisfeita. Ainda assim, algo se moveu no fundo da lagoa, um anel lento, antigo. O ciclo continuava, e o mistério também. A chuva virou garoa, e a névoa subiu do pântano como um suspiro antigo. Frank sentiu o corpo pedir descanso, mas os olhos não deixavam o ninho. A grande anaconda mal respirava, mas não se rendia. Os filhotes se mexiam como fios vivos de água. Então um ruído diferente atravessou o silêncio. Não era folha, nem vento. Era casco arranhando lama. Um jacaré grande deslizou na borda do brejo, atraído pelo cheiro de sangue e cascas. Frank fechou a mão no facão, mas sabia que suas forças eram poucas. Olhou para a cobra, para os ovos quebrados, para a vida recém-nascida. Fugir seria simples. Ficar era uma sentença. Quem cuida dos pequenos? Pensou. O jacaré avançou um palmo, depois mais um. O coração de Frank respondeu mais alto que o medo. Eu fico. E a pergunta queimou: até onde um homem pode ir para proteger aquilo que não é seu? Frank recuou 2 passos, abriu os braços para parecer maior e gritou. Um som rouco que cortou a névoa. O jacaré parou, pesou a cena e ergueu a cabeça. A água formou anéis que tocaram o ninho. A anaconda mexeu a língua, fraca, como se pedisse tempo. Frank pegou um tronco curto, encharcado, e bateu na superfície, chamando a atenção. O jacaré veio em sua direção, lento, confiante. Frank sentiu o corpo ceder, mas arriscou, andou em diagonal, guiando o bicho para longe, passo a passo, como quem dança com a própria sorte. Os filhotes atrás fizeram um ruído miúdo,
quase um sino de água. A pergunta voltou a proteger, por alguns minutos, muda um destino inteiro. Às vezes, um minuto é um mundo. Ele decidiu dar todos que tivesse. O bicho mergulhou e sumiu. Frank prendeu o ar, escutando o pântano falar com bolhas. A superfície se abriu às suas costas. O jacaré tentou flanquear. Ele girou, cravou o tronco no lodo diante do focinho e recuou. Desviando por pouco, a água explodiu em barro e espuma. De súbito, um som metálico veio do mato correntes. Frank congelou. Caçadores! O mundo pareceu fechar. Mas eram armadilhas velhas, presas a um tronco, enferrujadas e abertas. Uma ideia simples acendeu. Daquelas que nascem só quando não há saída, puxar o bicho para a faixa de raízes, onde o peso afunda. Ele bateu a lama com o tronco, e quando o jacaré subiu de novo, Frank avançou 2 passos, ofereceu o corpo e fugiu num arco, o coração marcando o ritmo da coragem. O jacaré atacou de lado. Frank escorregou de propósito, caiu sobre as raízes e rolou, trazendo o bicho para o corredor de lama funda. O peso do animal fez o chão ceder. A água puxou. O tronco na mão de Frank entrou como cunha entre dentes e raiz. Só para ganhar um segundo. Foi o bastante. O caçador de sempre virou presa da própria pressa, atolado até o pé. Ele ainda lutou, girou, abriu as mandíbulas. Mas a lama venceu, lenta e certa. Frank recuou, tonto, sem comemorar. Não havia vitória ali, apenas passagem. Olhou para o ninho. A mãe não o tirava dos olhos. Ele entendeu o recado simples como chuva agora. Vá. O resto é da selva. Frank se aproximou do ninho pela última vez. Tocou a lama com a ponta dos dedos, como quem agradece a mesa antes do pão. A grande anaconda ergueu a cabeça um pouco mais alto. Não havia ameaça, só memória. Os filhotes se alinhavam em curvas pequenas, já curiosos com a água que chamava. Vocês seguem daqui, disse baixo. Recolheu o facão, amarrou a camisa no braço e escolheu uma trilha menos funda, onde a selva se abre em corredores de luz. Ao partir, ouviu um som novo, leve, como fio de sino. Apenas água pingando de folhas. Mas ele sorriu, era o que bastava. O pântano o deixou ir sem pegar seu nó. E, quando olhou para trás por um segundo, jurou ver um brilho dourado nas sombras, não de ameaça, e sim de despedida.